ABC de Natal ganhou outra vez e lidera o seu grupo com 4 pontos ganhos. E o Castelão ficou em festa. Levando, driblando, até chutar forte, rasteiro, ABC 1 a 0. Grande do Norte, o ABC derrotou o América. Silva chuta, o goleiro rebate, mesmo Silva completa no rebote. ABC 1, América 0, placar final. Cruzou para a área, o centroavante Ricardo aproveitou, ABC 1. No segundo tempo, o zagueiro Cícero aproveitou a falha da defesa do Alecrim e marcou o segundo do ABC. Final, ABC 2, Alecrim 0. Sim.